Yes! Mais um. Olha, pai! Não olha nem. Olha os momentos, os paraquedas que estão pousando aí pra foto, né? Pronto, podem tirar foto com eles. Pode tirar foto com eles. Tá liberado. E aí, Jadinha? E aí, Jadinha? Sensação, maravilha? Porra, show de bola, muito valeu, bom. Tex. Lindo pra caramba, Floriano, lá de cima. Beleza, então. Então tá aí. Precisamos te dar um show. Agora estão pousando aí pra foto com os florianenses. Olha, tu me deu assim de paraquedas, passar a cola lá. Ei, menino, sabe o que me faz, querido? E aí, cara, tava batendo pro chão agora. Tá bom, Daniel, vai, fica ali, vai, vai, vai. E eu tô aqui que o sol tá correndo, fica aqui, ó. Pronto.